Graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Campanha Salmo 91, aqui no nosso canal Devocional Diário, Momento da Oração. E hoje é o segundo dia dessa campanha. Que bom, gente, que nós estamos aqui novamente no nosso canal Devocional Diário para trazer uma palavra de Deus e orar em teu favor, em nome de Jesus. Você que já é inscrito aqui do canal, você que sempre está aqui, que Deus te abençoe. Mas como sempre, seja bem-vindo e bem-vinda, em nome de Jesus. E você que está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Pode ter a certeza que esse canal vai ser bênção de Deus para a tua vida, em nome de Jesus. Eu quero ler com vocês o texto, está no livro de Salmos, Salmo de número 91, e o versículo é o de número 1, que diz assim: Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, glória a Deus, descansará. Esse é o nosso Deus, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Olha, gente, eu tenho uma palavra profética de Deus hoje aqui para a tua vida. E a palavra profética é exatamente essa aqui, ó: sob a sombra do Onipotente. Glória a Deus, né? Sob a sombra do Onipotente. Gente, como é bom a gente está debaixo da sombra do Onipotente, debaixo da sombra de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Eu peço para você fazer o seguinte: deixa nos comentários o teu pedido de oração, certo? Deixa o teu primeiro nome, os teus pedidos de oração, que a gente vai estar orando em seu favor e em favor do teu pedido de oração, tá bom? Em nome do Senhor Jesus. A gente entra aqui 3 vezes por dia, e as 3 vezes que a gente entra, a gente ora em teu favor, em nome do Senhor Jesus, tá bom? Olha, gente, a grande realidade é exatamente isso aqui. É que Deus é Deus de proteção. E quem está numa rotina de oração, quem realmente vive esse momento com Deus, pode ter certeza. Existe a proteção de Deus sobre a tua vida. Porque Deus é Deus que protege, certo? A gente pode observar, por exemplo, o povo de Israel. Quando Deus tirou o seu povo das terras do Egito, o Senhor protegeu o seu povo durante toda aquela trajetória no deserto. E nós bem sabemos que foi 40 anos, gente, 40 anos de proteção. Enquanto o povo estava caminhando no deserto, debaixo de uma direção de Deus, debaixo de uma ordem de Deus, Deus protegeu o seu povo. Deus guardou o seu povo dos perigos. A Bíblia diz que durante o dia existia uma nuvem, olha só, uma nuvem a qual o povo estava debaixo dessa nuvem. E imagina, o deserto inteiro debaixo de um sol, certo? Mas o povo de Deus estava debaixo da sombra, glória a Deus. Olha que coisa tremenda, meus amados. O povo do Senhor estava debaixo da nuvem, e a nuvem fazia sombra. Louvado seja o nome do Senhor. Gente, uma multidão, milhões de vidas protegidas por Deus ali no meio daquele deserto. Você consegue imaginar isso? E à noite, pastor? À noite, essa mesma nuvem agora era uma coluna de fogo, glória a Deus. Exatamente. E todos nós sabemos que durante o dia, certo? O sol mesmo é muito forte, certo? A temperatura é elevadíssima. E à noite, no caso, no deserto, né? E à noite a temperatura baixa abaixo de zero, certo? E o que que acontecia à noite? A palavra do Senhor é muito clara. À noite, o Senhor protegia o seu povo, certo? Trazendo ali o calor, certo? Daquela nuvem de fogo. E fora que ele estava ali dando direção. O povo caminhava de dia e de noite, porque a direção de Deus estava ali sobre eles, certo? Deus
era a sua luz no meio do deserto durante a noite. O deserto inteiro debaixo de escuridão. Mas aonde o povo de Deus estava ali. E ali havia luz. Glória a Deus. Olha que poder, né? Maravilhoso. Esse é o nosso Deus. E é isso que ele está falando para você. Que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra de Deus, à sombra do Senhor, glória a Deus, à sombra do Onipotente, descansará sobre a tua vida. Então seja firme, não desista, permaneça, lute, vá em frente, porque o Senhor é contigo, a potente mão de Deus está sobre a sua vida. Eu não sei, meu amado irmão, minha amada irmã, qual é o deserto que você está passando, qual é o deserto que você está enfrentando, qual é a luta que você está enfrentando, qual é a adversidade que você está enfrentando, mas de uma coisa eu sei, meu querido, de uma coisa eu sei, a mão de Deus, glória a Deus, a mão de Deus está sobre a tua vida, e você vai vencer nesse deserto. Esse deserto não é o fim da tua história. Esse deserto não é o fim da tua vida. Não. Deus está no comando. Deus está no controle. E Ele vai te dar vitória. Pastor, a luta é na minha casa, é com meu esposo, com a minha esposa, com meus filhos, é na empresa, é na faculdade. Suporte, seja forte. Não saia debaixo da nuvem de Deus. Não saia debaixo das asas do Senhor. Não saia debaixo da proteção de Deus. Segura firme, porque o Senhor já te deu vitória, meu amado, minha amada. Nós vamos continuar, nós vamos orar. E eu tenho certeza que a promessa do Senhor, as bênçãos de Deus, vai se realizar na tua vida, em nome de Jesus. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Eu sei que Deus está falando com você, Deus está falando através da sua palavra. E assim, meus amados, nós temos centenas de pessoas que precisam ouvir essa palavra, que precisam receber exatamente essa oração que nós vamos fazer. E eu peço para você fazer o seguinte, você pode participar disso. Como é que eu faço, pastor? Olha, tá vendo o dedinho que está subindo aí, ó? Você clica aí no joinha, clica no curtir, em nome do Senhor Jesus, para que o YouTube possa semear para outras vidas, em nome do Senhor, tá bom? Peço também para você compartilhar. Compartilhe esse devocional, certo? Nas tuas redes sociais, no WhatsApp também. Compartilhe, olha, com 7 pessoas, em nome do Senhor. Se você não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva no nosso canal. É muito simples você se inscrever. Aqui embaixo tem um botão inscreva-se. Você clica no inscreva-se, certo? E aciona aí o sininho das notificações, a palavra todas, tá bom? Aí você vai estar inscrito aqui no nosso canal, certo? Vamos orar, gente. Eu quero orar com vocês a oração, né? A oração da campanha, que é a oração do Salmo 91. Ore assim comigo agora. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole a meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, porque o Senhor dará ordens aos seus anjos, segundo ao teu respeito, para que te guarde e te livre em todos os teus caminhos. Eles te sustentará nas suas mãos, para que não tropece com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás os pés o filho do leão e a serpente, pois que tão encarecidamente me amou, também eu livrarei.
Pô-lo-ei no alto retiro, porque conheceu meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele, livrar-o-ei e glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Pai, eu quero te louvar, Senhor. Por centenas de pessoas, meu Deus, que estão aqui junto comigo, Senhor, fazendo esta campanha, tomando posse da palavra, Senhor, e orando junto comigo. Senhor, quantas pessoas, meu Deus, precisam, Senhor, da Tua proteção. Está debaixo, meu Deus, da Tua proteção divina, Senhor. Senhor, são tantos os perigos nos desertos da vida, Senhor. Quantos, meu Deus, estão aqui, Senhor, enfrentando, Senhor, o calor do deserto, ou a escuridão, ou o frio da noite, Senhor. Ah, meu Deus, isso fala de luta, fala de adversidade, fala, meu Deus, do dia mau. Mas o Senhor nosso Deus, é o Deus que nos protege, é o Deus que guarda os teus filhos, tuas filhas, Senhor. Eu tenho centenas de pessoas aqui, Senhor, que estão debaixo, meu Deus, de opressão. Estão debaixo, Senhor, de cadeias, meu Deus, infernais, de lutas, de adversidade, no mundo espiritual, Senhor. Mas eu te peço que nesta hora, a proteção de Deus esteja nesta vida, a proteção de Deus esteja nessa casa, a proteção de Deus esteja nessa família, que o sangue de Jesus Cristo esteja agora sobre a tua vida, o teu lar, a tua casa, a tua empresa, os teus negócios, que o Senhor te visite agora, trazendo cura, milagre, restauração de Deus na tua vida, que a boa mão do Senhor te dê forças, que o Senhor te ajude, que o Senhor venha trazer o julgamento da causa na justiça, que o Senhor venha abrir a porta do emprego para a tua vida, ou te dê um negócio próprio, uma ideia que vem do coração de Deus. Eu declaro a cura de Deus na tua vida, você que recebeu o diagnóstico, em nome do Senhor Jesus. E o médico diz que não tem jeito, mas o Senhor dá jeito, porque o Senhor é poderoso, o Senhor é maravilhoso, o Senhor é Deus de cura, e assim eu declaro a cura de Deus na tua vida, a bênção do Senhor na tua vida. Assim eu te abençoo, pelo poder da palavra, pelo poder do sangue e do nome de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Amém, amém, e graças a Deus, graças a Deus, glória a Deus. Toma posse da sua bênção, em nome do Senhor Jesus, graças a Deus. Daqui a pouco, à meia-noite, eu estou de volta aqui no nosso canal Devocional Diário para a oração da meia-noite, a oração da fé. Participe conosco. E amanhã eu estou de volta logo cedo também no nosso canal Devocional Diário. Um forte abraço, que Deus te abençoe!